aqui, ó, pra mostrar pra vocês aqui, galera, ó, olha isso aí, ó. O Kakashi do Naruto e o Itachi do Naruto também, olha aí, ó, tá aí. Melhor do que nada. Eu sei que no desenho lá, no anime lá, eles não são amigos, mas são inimigos, mas aqui no GTA eles são amigos, né, então... Sim. Aí, Itachi, ó, sobe aí, sobe aí, sobe aí, vem, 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 vamos ver se ele vai subir, galera, olha aí, ó. Moto pegando fogo, a moto do... Ah, subiu, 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 nossa, tá pegando fogo nele! Oxi, tá gritando, velho, que isso? Ih, lá, já morreu, mano. Falou. Uhul! Bora, galera, vamos. Por isso aí, mano. Por isso aí, olha isso aí. Caraca, mano, da hora, galera. Nossa, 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 nossa! Não, não! Nossa! Burro! Poxa, que estranho, galera. Não era pra funcionar. Não, não era pra funcionar. Era pra funcionar, mas não tá funcionando. E aí, galera, ó. Vamos lá, galera. Vamos lá, galera. Vamos lá, galera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não, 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 não. Nossa, que é isso? Que é isso, velho? Nossa, mano. GG aqui, galera. Motona do motoqueiro aqui, ó. Por isso já tá vindo, mano. Ó, ó. Vem cá, caminhão. Vem cá, caminhão. Ó. Caraca, essa moto é... Ó, ó, subiu em cima aqui, mano, ó. É tão da hora, galera, que ela sobe. Os caminhão vermelho aqui, nunca vi isso aqui. Eu acho que... Ô, nossa! Cara burro! Que isso? Sei lá. Nossa, que é isso? Mano! Caraca, minha motona é loucona, cara. Talvez depois funcione, não sei, porque... Era pra funcionar um negócio da hora que eu ia... Que era pra acontecer e não aconteceu. Vamos meter o pé, mano. Falou, falou, galera. Falou, galera. Ó, a polícia vindo, a polícia vindo. Ó, falou, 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 polícia. Falou, polícia. Roubei seu carro ainda. Não, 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 não. Nossa, beleza, beleza. Vai, vai. A polícia tá vindo? Não tá vindo, não. Tá vindo, não. Vai, vai, galera. Vai. Ó, o turbo. Nossa, que isso? Que isso? Que isso? Que isso? Nossa, nossa, velho. Não, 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 não. Toma aqui. A polícia vindo ali, ó. Ó, ó. Só foi atirar. Coisa. Pera aí, galera. Já volto. Nossa, galera. Nossa, galera. Olha isso aqui. Olha isso aqui. O que é isso? O que é isso? What the fuck? Nossa, velho. Mano, o que é isso? Cadê minha moto? Nossa, tá, já era, galera. Olha isso aqui. Já era. Já era, mano. Já era, já era, já era. Ó. Já era, ó. Aqui, mano. Vai. Acorda aí, Tachi. Acordei, aqui é Los Santos, mano. Não é Bahia, não, véi. Acordei. O miserável é um baiano. Ô, galera, olha isso aí, mano. Oi, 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 oi. Olha lá. Ó, ó, ó. Agora ele apareceu com o manto. Olha lá. Ui, ui, isso aqui, mano. Ui, isso aí, mano. O bicho, velho. Olha isso aí. Que é isso, mano? Ele tá com uma cabecinha, velho. Uma cabecinha lá. Como assim, mano? Sai, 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 sai. Mano, olha que loucão isso aí, galera. Olha a cabecinha dele, mano. É um. É aqueles. Como é que é o nome, galera? É. Cabeça dele é uma cebola, velho. Um rapá, vamos rapá, vamos rapá, vai, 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 toma, toma, toma. Um rapá. Nossa, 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 minha nossa, minha nossa. Corre, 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 corre. Corre da polícia, mano, corre da polícia, sai, carro. Ei, polícia. Tá vindo, tá vindo, tá vindo, olha lá. Oxe, que é isso ali, que é isso ali, vocês estão vendo? Não! Nossa, velho. Nossa! Vamos cair fora! Fala, Itachi! Nossa, mano, pegou fogo, velho! Oxi! Que isso, mano? Cadê ele? Ele caiu? Olha ele lá, ó, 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 o cabeça de cebola, mano. Cabeça de cebola. Olha lá, olha lá, ó. Ó, loucão, cara, loucão, peraí. Ó, os dois aí, ó. O cabeça de cebola, Itachi e o. Coisa. Que isso? Eita, lá, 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 lá. Eu tô lá, mano. Nossa, velho. Vamos correr, mano. Pera aí, galera. Aí, galera. Aí, galera. Oh, beleza, beleza. Vai, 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 vai. Agora, você, agora ele não coisa. Olha lá, lá, lá. Vamos, galera. Vamos, galera. Nossa, mano. Dois caras numa moto, velho. Vamos, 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 vamos. Vamos embora, vamos embora, vamos embora, vamos embora. Vamos embora, vai. Nossa, que é isso? Eu tenho correu, medo. Correu, correu, né? Correu, né? Toma. Caiu aqui. Nossa, nossa, nossa. O cara lá, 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 lá. Ui, lá, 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 lá. Vai subir na moto? Sobe na moto! Sobe na moto! Por que, que ele não sobe, velho? Galera, vai, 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 sobe aí, Tacho. Vamos, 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 vambora, cara. Vambora, vambora. Vamos, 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 vamos. Ativa o turbo!
Nossa, velho! Nossa! Meu Deus! Meu Deus, vamos. Galera, um lugar que eu queria muito ir é as montanhas, cara. Não sei se vocês já viram as montanhas do GTA. Vamos lá, Itachi. Vem. Sobe na moto. Vem. Em cabeça de cebola, velho. Pelo amor de Deus, cara. É impressionante o grau de maldade que vocês têm. O cachorro sentado aqui, mano. Esperando. Nossa, velho. Ah, nossa. Vai, Itachi. Vai. 2000 anos depois. Mano, bizarro, galera. Corre! Olha os dois ali, mano. Ó, de boas, velho. Nossa. Que bizarrão, galera. Mano. Os caras ali, ó. Que isso? Toma, a polícia roubou o carro do cara ali, mano. Como assim? Caraca, passamos aqui, vai. Agora tudo tá online, ó. Vambora. Bora. Polícia aí, ó. Bom. Opa! Vambora, galera. Vamos lá pras montanhas, galera. A polícia vindo ali, ó. Ixi. Nossa. Caraca, nossa! Meu Deus! Olha a vinda aqui! A polícia é milhão, mano. Alô! Nossa! Mano! Oxi, carrinho da rodoviária aqui, velho. Vamos pegar o carrinho da rodoviária. É o carrinho da rodoviária? Sim. Acho que é, né? É, não é? É o carrinho da rodoviária. Vem. Eu acho que é o carrinho da rodoviária, parece. Vai, Tati. Vai. Falou, seus trouxa. Caraca. Nossa, que loucão, velho. Vai, Tati. Vamos cair fora daqui, galera. Uou! Vai pra cadeira, meu Deus! O que é isso, velho? Caraca! Polícia loucona ali, mano. Vambora, galera. E que é isso, carro aqui me fechando, velho? Sai! Ah, mano! Ah! É daqui, velho! É, por isso que eu sou preso, galera, ó. Não, cara, o cara vem me fechando, cara. Uou, mano! Tô indo desse jeito porque a polícia tá vindo aqui atrás de mim! Ah, a polícia tá vindo atrás de mim! Falou, polícia! Nossa! Caraca, a polícia ali, ó! Tendo vários giros ali, mano. Polícia loucona, velho. Cadê o cabeça de cebola? Morreu? Ó, cabeça de cebola aí, ó! Cabecinha de cebola, velho. Puxa lá! Cabeça de cebola, galera, ó! Loucão. Loucão, galera. Galera, ó. Loucão, mano. Loucão mesmo, velho. Vamos cair fora daqui, velho. Cadê minha moto, mano? Pera aí, eu vou coisar aqui, galera. Já vou. Beleza, galera. Vamos. É, eu spawnei a motinha aí. Vamos, então. Achou dois caras numa moto. Vamos lá assaltar o banco, velho. Vamos, rapá! Olha isso, mano. Olha lá. Cabeça de cebola, de cacaxi, loucão. Caraca, galera. Subiu isso aí, mano. É louquinho. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Nossa, vamos. Vambora, mano. Vambora. Dá o turbo aqui, ó. Nossa, que isso? Nossa, velho. Ó a moto, mano. Os dois. Que isso, cara? Mano. Nossa, que é isso? Nossa. Oxe, o cara tá contra mim, velho. Nossa. Mano. Vamos correr, galera. Não. Pega a moto, velho. Vamos. Vamos. Uhul. Olha os caras correndo. Eles estão com medo, galera, porque a moto tá pegando fogo. Tá pegando fogo, bicho, ó. Vamos. Beleza. Nossa, eu vi um negócio ali. Não quero nem falar que eu vi, hein. Calma. Fala, polícia! Nossa! Mano, que bizarro, galera. Pode ir, vai. Nossa, velho. Galera, que loucão, mano. Olha isso, que é isso? O que é isso, galera? O que tá acontecendo aqui, mano? O que está acontecendo aqui, galera? Olha isso aqui, galera. Olha lá. Mano, o guri tá bravo comigo, velho. Oxi. Que foi que eu fiz, mano? Nossa. Ah, quer tretar? Vamos na luta, galera, ó. Três
cebola, mano. Nossa, caiu, velho. Caiu, lá, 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 lá. Lá, lá, no cabeça de cebola caiu, mano, ó. Vamos pegar aqui pro carro, ó. Pega o carro aqui, mano. Do nada o cara começou a me bater, galera. Sai, por isso. Também. Nossa, galera, que loucão. Do nada começou a me bater, velho. Oxi. Sai. Não mesmo. Alô. Pera, cadê? Cadê o turbo? Por que não funcionou, velho? Nossa, velho. Caramba, cadê? Mano. Que loucão, galera. Aí, ó, o turbo tá online, ó. É agora, galera, ó. Alô. Nossa, velho, sai, polícia. Galera, eu vou deixar esse vídeo por aqui, mano. Eu vou deixar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse videozão aí, ó. Loucão, mano. Do Kakashi loucão. E o Itachi, que tá lá agora, sozinho lá. Não sei o que ele vai fazer agora, galera. E a gente tá aqui, ó, subindo o morro do... Morro do... Sei lá, morro de alguma coisa aí. Falou, galera!